caramba, velho. Hã? Exatamente. E... Exatamente. Aqueles são de couro. Hã? É outro nível. É pra combinar mais com a moto. Que ela é uma shotgun da Royal. Aí fica mais retrô, aí o pessoal prefere. Misericórdia. Trânsito medonho. Cara, esse barulho na roda tá chato, velho. Por isso que eu estou aqui hoje no trânsito.
Pelo menos aqui aliviou, mano. Ali por cima as ruas são muito apertadinhas, velho. Foda de ficar perto de caminhão é isso, que você não vê não, porque o caminhão é muito alto e tal. Mas eu ainda achei melhor por aqui do que por lá. Não, com certeza, também acho. Eu acho melhor aqui do que a Costa Barra. A Costa Barra é... Porque a Costa Barra é muito estreita, né? E agora tem um semáforo a cada esquina. Minha nossa. Fala, meu nobre! Claro. Agora sim, iniciando o vídeo da forma correta, né? Pô, iniciei ali, falei nada. Um trânsito um pouco carregado. Mas é o seguinte, né? No último vídeo eu disse que eu não usava a moto assim no dia a dia e tal, e realmente eu não uso. Hoje é uma das poucas exceções. Aproveitei que eu preciso, né? Inclusive é para onde eu estou indo agora. Eu preciso ir na Royal Enfield de Fortaleza. Aproveitei para ir deixar a minha esposa. E cara, loucura o trânsito, viu? Essa obra aqui, e já deve ter aqui todos os anos possíveis, não termina nunca. Enfim, voltando aqui pro assunto, né? Eu fui deixar minha esposa ali, aproveitei para ir deixar ela no trabalho. Como eu trabalho home office, eu não saio de moto todo dia. Hoje eu preciso ir ali na Royal. Então eu fui deixar minha esposa e agora eu tô indo na Royal Enfield. Porque depois que eu voltei aí de Pernambuco, que inclusive acho que é o penúltimo vídeo, que eu fui pra Juazeiro do Norte. Depois de Juazeiro, galera, eu fui pra Pernambuco. Porque eu não gravei, eu fiquei bem chateado porque a chuva queimou o microfone na ida. Então eu acabei não gravando. Mas depois de Juazeiro eu fui pra Pernambuco, lá pra Exu, Museu do Gonzagão, e voltei. Depois que eu voltei, a roda dianteira ficou fazendo um piado que tá até agora. Inclusive, conforme eu vou andando, eu escuto esse barulhinho na roda dianteira. Aí eu liguei lá pra Royal e eles disseram, pô, só deixa a moto aí que a gente verifica. Aí eu tô indo lá deixar. Caminhão grande da molesta.
E o início do vídeo aí foi justamente eu indo deixar minha esposa, né? Uma coisa que eu não tenho o hábito de fazer. Cara, eu sou péssimo de trânsito, velho. Porque eu não tenho hábito, saca? Não, uma coisa assim que faça parte da minha rotina. Pegar trânsito e tal, corredor. Ainda mais com essa moto. Apesar dela se sair muito bem, como eu não tenho costume, é um pouco estranho. Obviamente que se fosse uma rotina já teria ficado natural, como foi com a XRE e tal. XRE no início era estranho e tal, achava grande, mas depois o cara se acostuma. É porque realmente eu não tenho esse hábito. Isso aqui não faz parte da minha rotina. A suspensão dessa moto é realmente boa. Cara, é engraçado, né? Assim, lembranças. Só nessa avenida aqui eu trabalhei em 2 empresas diferentes, mano. Boas experiências, mas eu não gostaria de voltar, não. Que é a Avenida Santos Dumont. E a Royal Enfield de Fortaleza fica na Avenida Desembargador Moreira. Aí é só ir aqui na Santos Dumont até a Desembargador e entrar na Desembargador. Depois de alguns quarteirões você chega na Royal. Então assim, tirando a primeira parte do vídeo, que eu não falei praticamente nada, eu só conversei ali com minha esposa, não fiz a introdução, né? O vídeo vai ser rapidinho mesmo, vai ser um motovlog de 48 minutos, como foi o último, não. Cara, é foda como, pra mim, hoje tá sendo um dia bem atípico, pô, bem estranho, porque eu acordo e toda a minha rotina pela manhã é dentro de casa, pô. Eu não faço nada fora de casa pela manhã, entendeu? Porque esse negócio de trabalhar home office porra, é muito bom, velho. Você acorda, não precisa estar naquelas pressas, saca? Você simplesmente toma seu café, toma seu banho, tudo ali dentro de casa, pô. Assim, a questão de segurança, pra mim, é a coisa que mais pega. O conforto e a segurança, sabe? Final de expediente, você já tá em casa e tal. Então sair cedo assim de manhã de moto pra pegar trânsito, cara, é muito esquisito, mano. Pra mim é muito esquisito, sabe? Acho que tem uma parte ali da Santos Dumont que tá interditada, eu não sei muito bem não, acho que tem. Acho que é pela mesma obra que tá ali mais atrás ali que a gente passou. Ixi. Caminhão parado ali, aí fica uma confusão. E Fortaleza. Vambora, né, pô? Chegar lá na Royal. Eu vou filmar até a minha chegada na Royal, galera. E aí lá dentro eu vou conversar lá com eles. Aí eu dou o retorno aí pra vocês. Qualquer coisa, cara, se fosse vocês eu me seguia no Instagram, pô. Porque qualquer coisa eu falo por lá. Quem não precisa de um vídeo só pra isso, saca? Só a continuação desse aqui, só o resultado, só o diagnóstico. E obviamente num vídeo futuro, próxima vez que eu for gravar um vídeo, eu vou comentar sobre o diagnóstico, sobre o que era o problema, se teve custo, se não teve. Entendeu? Ali tá interditado ainda, pelo que eu tô vendo. Bora, né? Eu acho que é por aqui que desvia mesmo. Isso aí, pô.
né? Entra ali à esquerda e lá na frente volta aí pra Santos Dumont. Ou continua direto. Pra continuar direto. Não precisa nem voltar pra Santos Dumont, não. Sei nem se o microfone tá prestando. Imagina esse tempo todinho o microfone não estivesse prestando. Porque depois da viagem lá pra Juazeiro do Norte e Pernambuco, que o microfone parou de funcionar por causa da chuva, eu não comprei outro, né? Eu só deixei ele secar e orei. Só deixei ele secar mesmo, assim, pra tirar a água de dentro, mano, e fiquei rezando, velho. É doido caro, mano. Essas paradas da GoPro é tudo caro, mano. Olha o barulho, não sei se dá pra ouvir no vídeo. Eu acho que dá pra ouvir no vídeo o barulho. Cara, é um piadinho que tá fazendo na roda dianteira. E olha que eu não passei em buraco, não, viu? Nem na ida nem na volta. Tinha bastante buraco, mas não caí dentro de nenhum, graças a Deus. Pra Exu, lá no Pernambuco. Foda que essa rua é bem estreitinha, mano. Tomara que a maior parte desses carros volte pra Santos Dumont. Muito semáforo, mano. Acho que acaba que não tem costume de andar no trânsito, é esquisito mesmo, ó, velho. O negócio é estrada, né? Na estrada, mano, você bota a sexta marcha aqui e vai-se embora. Aqui não, pô. Puta que pariu, viu, irmão? Antes de eu ligar a câmera, e com a câmera ligada já, pô, já vi umas 2 ou 3 situações ali que quase foi acidente. Não sei se a câmera pegou assim, se focou, mas só aqui de visão periférica, mano. Acho que eu vou aqui direto mesmo, pô. Não tem motivo pra voltar pra Santos Dumont, não. Só porque é mais larga. Eu vou aqui direto mesmo. Vai, galerinha. Desembargador Moreira já é aí na frente. Eita porra. Tô dizendo aqui que a moto um pouco grande, meu irmão, o maluco tá de F850 ali. A galera que trabalha, mano, aí na frente, velho. Mas assim, apesar da Royal ser uma da Himalaia, né, 450 especificamente, ser uma excelente moto, velho, eu gostar dela aqui no trânsito e tal. Como eu disse no outro vídeo, ela se sai bem. O problema aqui é mais de piloto mesmo. Se isso aqui fosse uma rotina minha de trânsito, eu não sei se eu teria ela não. Acho que eu iria pra uma moto menor. De verdade. Ela se sai bem, se sai muito bem, pô. Dá de boa pra você ter ela aqui, ó, pra trajeto. Mas eu acho que eu iria numa moto menor, velho, porque as ruas de Fortaleza são estreitas, velho. As ruas de Fortaleza são estreitas. Então eu iria de moto menor, velho. Uma crosserzinha dessa daí. Uma Bros. Até uma XRE 190, porque as ruas são estreitas. E a moto menor ela se sai melhor aqui em Fortaleza, mano. Pronto, galera. A Royal Enfield Fortaleza fica aqui na Desembargador Moreira. Sentido sertão. Não é sentido praia não, é sentido sertão. Depois da Praça da Imprensa. Uns 2 quarteirões depois da Praça da Imprensa, assim. Então a galera de Fortaleza aí vai entender o que é que eu tô falando aí. Quem não é de Fortaleza aí foi mal. Quem é de Fortaleza sabe o que é que eu tô falando. Desembargador Moreira, sentido sertão. Não é no sentido praia. Uns 2 quarteirões depois da Praça da Imprensa. A Praça da Imprensa já é bem ali, ó. E quando eu chegar lá, eu desligo a câmera aqui, galera, que eu vou
Mano, eu tenho que deixar a moto e ainda tenho que voltar pra trabalhar, pô. Eu estou nesse exato momento me atrasando pro trabalho. Aqui é a Praça da Imprensa. É porque tem umas redes de TV ali do outro lado, ó, o Sistema Verdes Mares. Mas aqui na frente tem o TV Cidade, sei lá, é o canal 8. É aquele dessa torre bem alta aqui. É por isso que chama aquela praça de Praça da Imprensa, eu acho. Deve ser, né? E esse prédio escuro aqui, ó, esses vidros escuros aqui é a Royal. E nós acabamos de chegar na Royal Enfield, Fortaleza. Eu gosto do atendimento, galera, daqui. Eu acho top. Eu acho top, velho.